Caio Guimarães é advogado e fez a inscrição para o ciclo de debates promovido pela Assembleia Legislativa do Paraná com a ideia de saber mais sobre direito eleitoral. Ele quer levar o que aprendeu aqui para a carreira profissional. Estou trabalhando com pré-candidato a deputado federal e esse interesse traz para nós a questão de se atualizar sobre as leis, sobre estar atento a cada detalhe, para que não tenha nenhum problema durante as eleições, durante a pré-campanha também. O palestrante desta etapa foi o advogado Cássio Vieira Leite. O especialista em direito eleitoral falou sobre impugnação de registro de candidatura e inelegibilidade. O tema mais espinhoso de toda essa campanha eleitoral é justamente a discussão que se tem agora em relação às candidaturas registráveis ou às candidaturas impossíveis, né? Será que a Justiça Eleitoral pode barrar um candidato que pretensamente seja inelegível já de cara? Será que o juiz pode agir de ofício nesse sentido? Ele pode barrar essa candidatura? Esta palestra fez parte do primeiro módulo do ciclo. Dividido em duas etapas, o próximo debate está marcado para os dias 21 e 22 de junho. O evento foi uma iniciativa da Escola do Legislativo. É de graça, acessível aos servidores da casa e também ao público em geral. Eu acho indispensável a questão de educação, das informações, elas têm que ser proporcionadas pela Casa do Povo, né? A Assembleia Legislativa é a Casa do Povo, eu acredito que esse espaço tem que ser um espaço aberto, realmente aberto ao público, para que todo cidadão, quem faz direito, quem não faz direito, possa ter acesso a essas informações, a se educar realmente para que possa fazer escolhas certas, inclusive nas urnas.